cinema. Cansei dessa negócio de produção de disco, show, essas coisas todas. Eu vou cantar um bocadinho porque eu gosto de cantar, mas eu agora me dedico em tempo integral a ser Flamengo doente. Sou um Flamengo doente. 43 minutos. Bateu o Zezé, a bola vem descendo, salta e salva ainda, Peras Correia. Vem de Guai, chuta, vem agora para o estado de Djalma. Djalma vai chutar, centrou o Zezé, bola vem descendo, vai para gol! Flamengo! Felinho da Gávea, valido de cabeça. Vem valido, abraçado e beijado por Jaime. Dois pavilhões, eu venero. Dissesse que ser Flamengo é um estado de espírito. Houve também quem dissesse que, mais do que um estado de espírito, ser Flamengo é um estado de graça. Frases ou definições à parte, o fato é que o rubro-negro é mais do que um simples torcedor. O rubro-negro é um religioso em permanente ato de adoração. Flamengo joga amanhã. É o bastante para colocar em movimento toda a gigantesca nação rubro-negra. A imaginação de milhões de pessoas ganha um sentido único. Concentra-se integralmente no sonho de poder ver mais um baile no Maracanã. Flamengo joga amanhã. Nas praias, colégios, bares e feiras, Flamengo joga amanhã. Nos escritórios, favelas, repartições públicas ou nos mais longínquos subúrbios, é o que mais se escuta. Flamengo joga amanhã. Thank you.
Flamengo joga amanhã. Contra quem? Não importa muito. Pois para o torcedor rubro-negro, qualquer partida do Flamengo é sempre um verdadeiro clássico. E ele tem que ganhar. Se for de goleada, ótimo. Mas a glória mesmo é se o gol da vitória vier aos 44 do segundo tempo, de pênalti, de preferência roubado. Assim, consciente do seu papel, o torcedor também colabora, ajudando o seu Mengão em tudo que for possível. Tá ligado que a letra desse samba é uma onda. Entediado com o jogo e pediu para sair. Olá, como é que você está? Boa, Sérgio. Perdeu? Tá ganhando. O Benfica tá perdendo de 1-0 do Vasco. Não tá, porque tá longe, hein, mano? Sim. Sim. Tô olhando pra aqui. Continua, vai lá de novo. Pra mim. Uhum. Olha pra lá, olha pra mim. É seu, bacana. Como é que fica bem? Assim, assim, assim ou assim? Assim, assim, como é que fica? Hein? Pra cima. Mais. Fala de novo, como é que é o estágio?
Cristo, a maravilha negra. Domingos da Guia, que pecão. Que jogadores do Flamengo tinha. Nunca mais. E Leônidas da Silva, marcava gol de qualquer jeito, de bicicleta, de costa pro gol. Eu vi até um jogo entre Portugal e Brasil, que o técnico português, ele marcou um gol de bicicleta, o técnico português ficou por conta. Não, este gol não vale, porque de costa eu nunca vi. Seus quadros foi decisiva na formação da popularidade do Flamengo. Nesse sentido, seu torcedor lembra que desde Fenerbahçe, os maiores ídolos do futebol brasileiro vestiram a camisa vermelha e preta, mesmo que tenha sido por uma única vez. Suplantar o seu nanzinho e nos dribles de corpo, botar no ponto meia esquerda tricolor. Eu vou mostrar o meu valor, o diamante negro vai perder seu brilho, a estrela se apagou. Não tem muito que pensar não, Didi, Ademir e Tostão. Pô, e Nilton Santos, cara, tá maluco? Tá esquecendo ele, né? É, tem razão, Nilton Santos. Então, Didi, Tostão, Nilton Santos e Ademir. Foram quatro craques excepcionais do futebol brasileiro. Pra serem perfeitos mesmo, só faltou uma coisinha. Diz aí. Ó, faltou vestir a camisa do Flamengo, né? O Flamengo nunca precisou de mim. Na minha época tinha o Jordão, que era um grande jogador. Hoje, se eu jogasse, teria o Júnior. De formas que o Flamengo nunca precisou de mim. Só que eu já joguei pelo Flamengo, sim. Não sei se vocês sabem, naquela seleção Botafogo e Flamengo contra o Honvéd, aquele time da Hungria que era muito bom, por sinal. Este país, ao longo das avenidas, campos de terra e grama, Brasil só é futebol. 90 minutos de emoção e alegria, esqueça a casa e o trabalho, a vida fica lá fora. E tudo fica lá fora, inferno fica lá fora, e as dores ficam lá fora.
de adeus, as saudades recentes de Pelé se desfizeram na memória da torcida mais passional do mundo. Toda semana, milhares de estádios grandes e pequenos, espalhados pelo Brasil inteiro, recebem milhões de fiéis nesse ritual de ilusões. Perseguindo uma circunferência de couro, 22 sacerdotes exorcizam a fantasia de seus adoradores. Essa ilusão já se chamou Friedreich, Tim, Romeu, Leônidas, Zizinho, Ademir, Garrincha, Pelé. E amanhã, como uma deusa mitológica, a ilusão se renova em outros nomes para servir a fantasia de seus súditos. Amigo, bacana, negócio é o seguinte, eu vou contar pra você. Se este Kailabe, passa. Quer ver só? Amigos, aí eu vou bater pra você. Se este Kailabe caísse no Brasil, no pé do Zico, aí seria gol. Thank you.
Leão, te cuida que você tá muito mal. A gaitinha vai tocar, como no tempo de Ari Barroso, pra comemorar o amor desse meio vitório. Lembro desse Flamengo que agora vai lembrar aquele triste. Quem conhece a sua história diz, assim eu nunca vi. Tem quem jogue com a cabeça cruzando a intuição. É porque sempre aconteça na hora da decisão. Tem quem tem intimidade, quem sabe, e quem conhece com rara habilidade. Dá o trato que ela merece e a galera canta. Flamengo, eu sou seu fã, desde que vou me levantar. Sacode o Maracanã e a galera canta. Flamengo, eu sou seu fã, desde que vou me levantar. Sacode o Maracanã. Nós, atuais tricampeões do Flamengo, temos a consciência exata das glórias que nossos antecessores nos transmitiram. As glórias se obtêm com trabalho e união. O mesmo trabalho que fez o Flamengo ser tricampeão em 42, 43 e 44, com um gol fantástico, formidável, um gol histórico, está na história do futebol brasileiro, de um atleta com 40 graus de febre, que foi para o campo e ganhou um Vasco. Bola vem descendo, vai fazer! Está na glória do Flamengo o tricampeonato de 53, 54, 55. Quando perdemos o primeiro jogo para o América, ganhamos o primeiro jogo de 1-0 com um gol do meio do campo de Evaristo. Perdemos o segundo jogo de 5-1 e fomos ganhar o terceiro jogo quando todos pensavam que o Flamengo havia jogado a toalha branca. Fomos ganhar de 4-1 com um gol de Dida, um formidável atleta rubro-negro,
camisa número 10, a camisa fantástica do Flamengo. Partiu Evaristo, conduz a bola, vai penetrando, a jogada é perigosa. Embaraça-se agora em Hélio. Já tocou na esfera. Deixou para Duca, Duca para Dida, livre o ponto. Gol! Extraordinária o tiro de Dida. Quando agora Dida é jogado ao solo, pisado, abraçado pelos seus companheiros. Estamos hoje comemorando o tri. Fica a mensagem para o futuro. Aqueles que nos sucederem, saibam que só com trabalho é que se faz isso. É com união, é com o esforço de todos que se chega a ser tricampeão. Esta é a mensagem de hoje. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre merecer. É meu maior prazer. Quero virar, seja na terra, seja no mar, vencer, vencer. Agora, tem que ver, vocês também tem que procurar, vocês têm que ver, tá filmando não? Tá levando não, né? Vocês têm que ver, olha, vocês têm que ver a hora que agrada a vocês, você entende? Tem que ver a hora que tô agradando, porque eu também preciso que você me oriente, né? Tudo, mas quem não é? Mas é claro, amigo. Sou o Flamengo, estou com ele, não abro. Thank you.
acho que a mais importante foi o jogo do Flamengo e Vasco. Aquela, para mim, decidiria qual seria o campeão do Carioca de 1979. Que, por exemplo, para o Júlio César, a partida mais importante foi contra o Goitacás em Campos, quando o Flamengo venceu por 1-0. Eu queria aqui ressaltar a participação que a minha esposa teve e sempre tem na minha carreira profissional. Porque eu, durante alguns jogos da Seleção Brasileira e do Flamengo, eu estava me sentindo, talvez quem sabe, com o staff, eu pensava eu. Onde ela me fez ver que o meu problema era mais problema físico, já que eu fiquei ausente da equipe do Flamengo por 8 jogos e senti realmente despendendo muita energia, um desgaste muito grande. Eu não estava preparado fisicamente, não. Quero dizer que o Flamengo não tem preparadores competentes, tem. Vim exclusivamente para isso, não firmado que é minha obrigação. E vou dizer uma coisa, Adílio, agora de público. Você, Adílio, é o Didi que eu conheci jogando futebol. Feliz mesmo sem gol? Olha, o gol, eu tô feliz desde quando o Flamengo perdeu de 3-0 pro Fluminense. Feliz por incrível que pareça, porque perdeu. Por quê? Porque o Flamengo ganhou o tricampeonato daqueles 3-0. Isso aí. Porque o Flamengo ali jogou com seriedade. Depois dali, jogou com seriedade, jogou como eu não gosto, Fábio, de ver o Flamengo em vantagem. O Flamengo é um time para jogar contra a adversidade. Entreguei na mão de Zico, que era o capitão na época, entendeu? E disse, Zico, a partir de hoje, o Flamengo, com São Judas Tadeu, que é o nosso padroeiro, parte para o tricampeonato, entendeu? E graças a Deus, hoje eu trouxe o meu outro São Judas Tadeu, atravessei de uma baliza a outra, ajoelhado, entendeu? Estou realizado, São Judas Tadeu é o nosso padroeiro, é tudo nosso. E alegria, você nem me pergunte como eu estou, porque você está vendo. A alegria do Flamengo o que é? É sorriso, a alegria de ser Flamengo, de ser brasileiro. Me arrebata, ele me mata, me maltrata, me arrebata de emoção do coração. Consagrado, programado, reclamado, mais cortado do papel. Meu ar, Jesus, eu teria um desgosto profundo se botasse o Flamengo no mundo. É meu maior prazer vê-lo brilhar,
só, peraí, gente, não acabou não, não acabou não, tem mais. É o Flamengo nas paradas, tem sopa. Júlio César. Conseguiu, olha aí. Gol! A defesa do Palmeiras é engraçada. Nunes! Veja outra vez! É o gol de quem estava faltando, me lembro, Muri. Nunes contra o Toninho do Desportivo. Aí o Flamengo! Nunes. A briga com o Edmar. Gol! Cinco! Veja outra vez pelo CBF. Outra jogada de grande categoria do comandante Nunes. Nunes! O Galinho de Quintino marcou no grito, na sorte, a bola bateu na cabeça dele. Eu acho que inclusive ele passou pela bola, né? Júnior, Flamengo 0, Santos 0. Lançamento bonito de Carpegiani, Nunes. Olha o Zico! Zico! Com muita categoria, né? Tranquilo, frio. Júnior. Olha lá onde é o Júnior. Aí o Zico. Parou! Zico! Zico! Uma jogada muito calculada de Júnior pelo flanco direito. Zico! Mas ele tinha que fazer, companheiro. Ele começou tudo. Olha lá o Nunes. Luta do Andrade com o Wilson. Aí o Nunes! Ele é! Desde
do coração, ele vai pro Beleléu. Carlos Alberto, a briga com o Gardel. Aí o Flamengo! Carlos Alberto, 2 na camisa. Penetração do Anselmo, todo mundo parou. Aí a saída do goleiro. Limpa! Tele! Anselmo! Lindo, maravilhoso! Com muita presença de espírito! Vejam outra vez pela TV! Deve ser excepcional. Olha, meus amigos, quem quer saber? Quem quer saber que eu sou Flamengo? Você? Quem ganha? Quem ganha? Quem ganha? Meu amigo Flamengo, né? Flamengo. São Judas está aqui para ajudar o nosso beleza Flamengo. Beleza pura. Senhor também. Do Bonfim também, eu veio da Bahia. E eu também. Por meio intermédio. Certo. E estamos aí, né? Mengão, campeão, se Deus quiser. Olha São aí. Judas, tá, Deus. Se alguém tiver alguma dúvida, pergunta a mim, que sou. Aliás, precisa perguntar e precisa, né? Claro que sou. Lógico, mas quem não é? Tudo bem. Você é porque você é inteligente. Claro, amigo. Tem muita gente que não gosta do Flamengo, mas por quê? Ainda não descobriu. Não tem cabeça? Tá morrendo em vida. Tá morto já, só pode deitar. Já morreu. Pode acordar, tá em tempo, minha gente. Um beijão do velho São Judas. Opa, beleza pura, beleza pura. Gente, tem sopa hoje, é muito, muita, muita sopa, é de galo, é muita sopa, beleza moçada, se liga! O árbitro José de Assis Aragão, Chicão, cartão do Atlético, Carpegiani, cartão do Flamengo. Um minutinho só, gente, pera um minuto. Você fica com isso, Chicão, certo, seu Carpegiani? Coroa, Carpegiani, cara, Chicão. Quem ganhou? É o Flamengo? Campo a bola! Defende aí, defende o senhor.
trabalhou, sério. Ganhou porque a sorte ajudou. Vai trocar. Vai entrar no fogo, mas ele é pedido. Grande seleção. É isso aí, você ficando com o campeão. E campeão é esse que está votando nessa galera que tá aqui presente. Eu estou muito feliz, vó. Tenho que agradecer a Deus poder estar no Flamengo nessa fase, com esses jogadores, com esses dirigentes, com essa torcida.